Oi, aqui quem fala é a Mel e sejam bem-vindos a mais um vídeo de slime aqui no canal. Hoje o vídeo pra vocês é super especial porque eu trouxe aqui um brinquedo mega diferente que a gente vai fazer slime hoje dentro desse trailer aqui de sorveteria. Então bora comigo fazer essa experiência única. Bom, gente, como vocês viram, então, é um trailer, a gente vai conseguir fazer vários milkshakes, sorvetes nele, então vamos abrir pra gente ver como funciona. De primeira, a gente já pode ver aqui a estética dele, que ele é bem bonitinho, ele é um verde com rosa, ele tem uma janelinha que eu achei super fofinha aqui, inclusive, gente, ela abre e é aqui que vai sair os nossos pedidos. Também vem várias coisas, vem vários saquinhos e vamos ver, então, tudo que vem dentro desses saquinhos. O primeiro saquinho tem um manual que é muito importante, veio também granulado falso, chocolate falso, frutinhas falsas, 2 galãozinhos que eu não sei o que seria isso, gente. Eu não sei se é cola, não sei o que tem aqui dentro não, mas a gente vai descobrir. Além disso, vem uma slime pronta, vem outra slime pronta aqui dentro. Essa daqui é tipo transparente. Isso aqui é tipo uma massinha de EVA, só que marrom. E já no outro saquinho, vamos descobrir o que tem dentro também. E eu acho que é a máquina de milkshake. Olha só, gente, vem uma máquina de milkshake pra gente montar. Também vem um potinho. Olha que fofura que isso daqui vai ficar. Eu tenho certeza que vai ficar uma gracinha. Voltei aqui com tudo pronto, inclusive, olha que gracinha isso daqui, gente. Aqui que vai sair alguma coisa que eu não faço ideia. Também montei aqui a cabinezinha, os copinhos de sorvete, as colherzinhas, enfim. Vamos descobrir como monta tudo isso juntos, então bora lá tentar fazer o primeiro milkshake. Vamos pegar o potinho, olha que coisa mais fofa. Já tá começando a cair a calda, então eu vou deixar alguns pinguinhos aqui, ela caindo. Legal, gente, esse kit aqui é muito engraçado, que eu não tô tentando descobrir como que ele funciona ainda. Bom, coloquei aqui a calda, agora eu tô fazendo assim pra dar aquele efeito de milkshake, sabe? Aquela calda bem escorrida. E agora a gente vai colocar, então, a slime. Eu vou começar colocando essa slime aqui rosinha. O cheirinho dela é muito bom. Olha só como ela é super fofa. Tudo bem pequenininho, eu acho super fofo isso. Eu não sei vocês, mas eu amo coisas em miniaturas. Eu acho que é uma gracinha. Agora a gente vai decorar e eu resolvi pegar os granulados tradicionais. Eu vou pegar aqui a colherzinha que veio no kit. Vou colocar até eu achar que ficar bem completo. Agora eu vou finalizar colocando, então, a tampinha do mini milkshake. Oh, meu Deus do céu. E o canudinho para dar o toque final. Temos o primeiro milkshake finalizado. Olha que lindeza que ficou. Aqui embaixo ele tá meio transparente por causa da calda. Aqui em cima ele tá super lindo. E agora a gente vai colocar no nosso trailer. Primeiro pedido finalizado. E olha só como ficou no trailer. Que gracinha. E agora vamos fazer o segundo milkshake. Começar colocando a calda do segundo milkshake. Então vou despejar aqui. Então vou colocar aqui algumas gotinhas de calda. Agora vou usar esse slime aqui. E ela é tão boa, gente, de verdade, eu amei essa textura, eu achei que ficou super legal, e eu vou tentar fazer tipo um napolitano, sabe? E vou colocar esta massinha aqui, vou pintar nosso slime de marrom, super fácil, gente, já viram que já pintou, né? Essa cor aqui tá finalizada, agora vamos pintar esse daqui de bege. Nem sei se existe milkshake sabor napolitano, mas se não existia, agora existe. Temos aqui os 3 sabores de morango, chocolate e baunilha. Vou pegar aqui uma parte de baunilha, colocar aqui. Coloquei a parte da baunilha, agora eu vou colocar a parte do morango. Eu não sei direito a ordem, mas a ordem vai vir da minha cabeça e na minha cabeça é assim. Eu acho que a baunilha e o chocolate é na ponta. Por último, o chocolate. Olha que napolitano mais lindo, gente. Ficou simplesmente uma gracinha. Eu achei que ficou maravilhoso. E pra decorar, vamos pegar a nossa mini colherzinha. E eu resolvi que eu vou decorar com esses aqui de chocolatinho. Então, eu vou pegar aqui uma colherzinha do chocolate e vou colocar por cima do nosso milkshake. Ver se não ficou uma lindeza. Vamos tampar pra poder finalizar. E será que vai caber na tampa, Jesus? Eu coloquei tanta coisa aqui dentro. Fiz aqui de um jeito com que coubesse a tampa e vamos por fim colocar o nosso canudinho. Tcharam! Temos o nosso milkshake finalizado e vamos colocar junto com o outro milkshake. Nosso carrinho de milkshake tá finalizado. Olha como ficou essas gracinhas e agora vamos ver de pertinho como elas estão. Gente, mas ele depois com os adesivos ficou assim, uma gracinha. O primeiro então foi o milkshake de morango com calda de morango, que eu também achei que ficou uma gracinha. O segundo milkshake e último foi o de napolitano, que eu acho que nunca fiz uma coisa tão legal e diferente assim. Comenta aqui embaixo qual dos dois vocês mais gostaram e se vocês gostam dessas coisas de sorvete, calma que esse mês de junho tem um lançamento épico pra vocês, então não perdem o canal que vai ter muita coisa exclusiva, vai ter lançamento de... Não vou falar aqui spoiler. É isso, espero que vocês gostem, maratonem os outros vídeos pra vocês assistirem mais slimes. Um beijo e até mais!